Se você procura exclusividade, requinte e beleza para os móveis da sua casa, então venha para a Toda Skin e surpreenda-se. A Toda Skin, que é patrocinadora nacional da Casa Cor há 3 anos, oferece a você projetos personalizados, padronagens e lâminas exclusivas, muita sofisticação, modernidade e requinte. Venha conhecer o showroom mais completo da linha Toda Skin, que é a loja aqui de Balneário Camboriú, na Terceira Avenida, número 1120, esquina com a Rua 2350. Conheça também a Toda Skin Skin de Itajaí, no centro da cidade, na Avenida 7 de Setembro, 512. Essa é a Toda Skin, que ama mudar com você.